Design, galera, toda a linha de Natal você vai encontrar aqui na Designing. Até o Papai Noel Santo, surfista, que é muito bacana, você vai encontrar aqui na loja. As linhas estão acabando muito rápido. Olha que legal essa linha do Mickey. Ele tem a luz de LED, aquele fio aramado de LED, a pilha, então você pode colocar na, na porta, a na porta, linda realmente. O Mickey, ele tem som, inclusive, também, que é muito bacana. A grilhada é com 50 centímetros, sabe por quanto? 10 parcelas de R$ 9,90. Claro, termina muito rápido. A nossa campeã, de... tem o Mickey, tem o Mini também. Você vai encontrar a da Mini também, você vai encontrar aqui na Design Gallery. E, claro, a linha do Pluto, que tem a campeã de vendas, também com luz em LED. Aí você guarda aqui atrás o LED, ó que bacana. Você coloca aqui e você esconde aqui atrás. Você vai ter a linha do Pluto, uh, também com som, com os ossinhos em pelúcia. Você vai encontrar também 10 parcelas de R$ 9,90. A grilanda campeã de vendas aqui na Design Gallery. Você vai encontrar a árvore do unicórnio, aliás, cada unicórnio R$ 39,90. Um aqui, as luzes do arco-íris também você vai encontrar noventa centavos. A linha também Toy Story você vai encontrar aqui na Design Gallery, todas com selo de metro, que é muito bacana. Linha Mickey e Mini para Natal você vai encontrar. As árvores clássicas são muitos modelos de árvores aqui na Design Gallery. As árvores pretas você vai encontrar aqui na loja, a saia de árvore, aquela pelo longo você encontra também, está um grande sucesso. As linhas das árvores com os paetês são vários modelos daquelas bolas, das estrelas que mudam do paetê, que é muito bacana. São várias linhas com paetê esse ano aqui na Design Gallery. Árvore Pluto você vai encontrar, sem efeito, do jeito que você quiser. São vários modelos de Pluto e os ossinhos também. Os ossinhos R$19,00 e no setar os ossinhos de pelúcia você vai encontrar. Linha Mickey Maquinista você encontra. E o trenzinho também, que é bacana, ele tem luz, solta fumaça e, te, e tem som. O trenzinho você vai encontrar aqui na Design Gallery. As almofadas de Natal você vai encontrar com enchimento em fibra siliconada, R$ 39,00. E não precisamos é um presente bacana. A almofada sai muito bem no Natal. E toda a linha de Natal, que você imaginar nas lojas, são 140 metros quadrados. O maior Natal da Baixada Santista. Você vai encontrar toda a linha de bolas: os enfeites, os piscas, as guirlandas, as árvores. São muitos modelos. O que você imaginar de novidade você vai encontrar aqui na Design Gallery. São muitas linhas de Natal e muitos presentes também que você vai encontrar aqui na Design Gallery. Porta-retratos, você vai encontrar aquelas linhas no Rose Gold. A partir de R$19,90. Melhores linhas para retratos. Também a R$19,90. Você vai encontrar o Supla. Tem modelos novos de Supla que estão lindos, realmente. R$19,90. Prato Savu são muitos modelos. Os anéis de guardanapo, Rose Gold. Pacote com seis guardanapos, Rose Gold. R$29,90. E, e toda uma linha para vinhos, conjuntos para vinho. Numa caixa que é muito elegante, você vai encontrar 39 reais e 90 centavos. Estamos gravando aqui na Marechal Deodoro, número 98, coração do Gonzaga. Muitas ações para você. E também na ZV Sodré, número 3, próximo ao Conselho neves E acompanhe a gente no Facebook e Instagram, Design Gallery.